aqui na floresta do Lobo Mal. Adivinha onde que nós estamos? Na floresta. Adivinha onde que nós estamos? Na floresta do Lobo Mal. Nós vamos soprar isso pra poder entrar. Pitanga. Eu achei pitanga também. Pitanga. É bom. Ontem lá em Curitiba estava bem. E eu achei que eu nasci com a minha mãe. Tem um bicho ali. Aqui, ó. Aqui vai cair. Escorregar de bunda, tá, né?